Quem saiu, manda entrar de volta. E as juradas vão entrar. Entra que as juradas vão entrar. E agora acabou, tá bom, amor. Aprendam desde sempre. Sim. Para aquelas pessoas que fizeram esse momento acontecer hoje. Para aquelas pessoas que fizeram a Paula no Ceará acontecer lá no comecinho. Eles são os piores. Então, tenham a presença. DJ tá no ponto, né? Tenham respeito. Tenham a gritaria para as nossas legends. Para as nossas juradas. Então, primeiramente, eu quero chamar ela, Belém de Joana, Reina Perfeita!
Thank you.